Crianças, eu sou a professora Raquel e estou aqui com Além das Letras. Crianças, hoje eu tenho uma grande novidade para vocês, mas antes de contar a novidade, vamos para o tema da semana. Durante esta semana, nós estudaremos sobre emoções e sentimentos. Agora sim, vamos para a nossa grande novidade. Eu convidei a professora Thalita para fazer parte do Além das Letras. Então, professora Thalita, pode chegar contando histórias. Muito obrigada, professora Raquel. O meu nome é Thalita. E o seu nome, qual é? Um prazer te conhecer. Hoje eu vim aqui trazer a história de um menino chamado... Pedro. E o nome dessa história é... Pedro vira porco espinho. E quem escreveu essa história foi a Janaína Tokitaka e é da editora Jujuba. Por que será que um menino vira porco espinho? Já sei, eu vou ler para saber. Pedro é um menino assim. Gosta de dinossauros, de brincar com os amigos, desenhar e ganhar carinho. Mas às vezes, de repente, sem aviso e de mansinho, Pedro vira porco espinho. Se a irmã pequena berra, o cachorro late, rosna e ele perde seu carrinho, Pedro vira porco espinho. Se a mamãe chega atrasada na saída da escola só porque errou o caminho, Pedro vira porco espinho. Se tem festa da prima, casamento da titia, Pedro quer ficar sozinho, Pedro vira porco espinho. Se é hora de dormir e o que Pedro quer é pega-pega em vez de voltar pro ninho, Pedro vira porco espinho. Se o dia está feio e cai o maior toró, bem na hora de ir no parquinho, Pedro vira porco espinho. Mas se abre o sol de repente, ganha bolo de chocolate, abraço apertado de vó ou joga bola com o vizinho, Pedro desvira porco espinho rapidinho, rapidinho. E aí, você gostou dessa história? Eu adorei! Até a próxima história! Tchau, tchau! Crianças, eu amei ver a professora Thalita contando histórias. A nossa autora, Janaína Tokitaka, ela compara a personagem Pedro com o animal porco-espinho. Mas será que você já viu um porco-espinho? A nossa proposta de hoje tem tudo a ver com ele. Mas antes de fazer a nossa proposta do dia, vamos conhecer uma curiosidade sobre o bicho. Põe na tela. Você sabia que o porco-espinho não tem espinhos? O que ele tem são pelos rígidos em formato de agulha que se desprendem quando ele se vê ameaçado por algum predador. Agora que você já sabe uma curiosidade sobre o porco-espinho, vamos para a nossa proposta do dia. Crianças, a nossa proposta do dia é começar a escrever uma ficha técnica de animal. Então, o animal escolhido é o porco-espinho. No seu caderno, você vai registrar o nome porco-espinho. Depois do nome, vocês vão pesquisar a imagem do animal e desenhá-la no caderno. Depois de desenhar, vocês vão pensar em curiosidades que vocês querem saber sobre o animal. E vão registrar essas curiosidades que vocês querem saber no caderno. Tudo bem? Então, esta é a nossa proposta do dia. Boa pesquisa para vocês! Crianças, agora que vocês já ouviram histórias, já sabem a proposta do dia, que tal brincar de encontrar palavras com a nossa cruzadinha? Põe na tela! Bom, crianças, na tela de vocês tem uma cruzadinha de sentimentos e emoções. Também vai aparecer algumas carinhas que utilizaremos para identificar as palavras da cruzadinha. Então vamos para a primeira carinha. Carinha de medo. A nossa primeira palavra da cruzadinha é medo.
Nós vamos contar, crianças, os quadradinhos para identificar quantas letras tem a palavra medo. Então, põe o dedo na tela e conte comigo. 1, 2, 3, 4. 4 quadradinhos. Isso significa que a palavra medo tem 4 letras. Vamos para a coluna de 4 letras lá em cima. Será que você consegue identificar a palavra medo na coluna de 4 letras? Tente localizar a palavra medo na coluna de 4 letras. Tempo para vocês. Vai falando a palavra, passando com o dedinho por cima das palavras e falando a palavra para tentar localizar. Muito bem, crianças. Vamos conferir. Foi fácil? Foi difícil? Você achou sozinho? Precisou de ajuda de alguém? Vamos conferir? Medo. Muito bem. Medo começa igual Melissa. Medo termina com a letra O. Vamos escrever a palavra na nossa cruzadinha. Medo. M-E-D-O. Medo. Muito bem. Agora nós vamos para a nossa segunda carinha. Carinha de raiva. A nossa segunda palavra é raiva. Vamos contar os quadradinhos. 1, 2, 3, 4, 5. 5 quadradinhos, 5 letras. Coluna de 5 letras lá em cima. Vamos lá. Será que você consegue na sua casa encontrar a palavra raiva, criança? Vamos lá. Tempo para vocês. Põe o dedinho na tela e tente encontrar a palavra raiva. Tente encontrar a palavra raiva. Muito bem, vamos conferir a resposta. Resposta na tela. Raiva, primeira palavra da nossa coluna de 5 letras. Raiva começa com R de Raquel, que é o meu nome. E raiva termina com a letra A. Vamos escrever a nossa cruzadinha. Raiva, R-A-I-V-A, V-A, raiva. Muito bem, crianças. Terceira carinha, vamos ver? Olha essa carinha, que carinha mais bonita, carinha de alegria. A nossa terceira palavra é alegria. Vamos contar quantos quadradinhos tem na palavra alegria. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 quadradinhos, 7 letras. Vamos para a coluna de 7 letras. Coluna de 7 letras, vocês vão procurar a palavra alegria. Alegria começa com que letra? A alegria termina com que letra? Vamos lá, tentem encontrar. Tente localizar onde está escrita a palavra alegria. Tempo para vocês. Muito bem, crianças. Vamos ver a resposta. Resposta na tela. Alegria. Alegria começa com a letra A. Alegria termina também com a letra A. Vamos escrever a nossa cruzadinha. Vamos lá. Alegria. A, le, l, e. O E já está na cruzadinha. O GRI. Vamos ver como é o GRI. G, R, I. Alegria. O A já está também na cruzadinha.
Muito bem. Quarta carinha. Carinha número 4. Vamos lá. Carinha de surpresa. Surpresa é a nossa quarta palavra. Vamos lá. Vamos contar quantos quadradinhos tem na palavra surpresa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 quadradinhos na nossa palavra surpresa. Vamos para coluna de 8 letras. Coluna de 8 letras. Será que vocês conseguem encontrar a palavra surpresa? Passa com o dedinho pela tela e vai falando a palavra surpresa para tentar encontrar. Que letra será que começa? Que letra será que termina? A palavra surpresa. Vamos lá, crianças. Tempo para vocês. Muito bem, vamos conferir a nossa resposta. Palavrinha surpresa. Surpresa, olha só, a palavrinha está no meio. Vamos conferir a letra que começa a surpresa. Surpresa começa com S. Surpresa termina com a letra A. Vamos escrever surpresa na nossa cruzadinha. S-U, sur. O R já está, então vai ficar surpre. P-R-E. Surpresa. S-A. Muito bem, crianças. Vamos recapitular para ver as palavras que nós encontramos hoje. Palavra número 1, medo. Palavra número 2, raiva. Palavra número 3, alegria. E palavra número 4, surpresa. Parabéns, crianças! Espero que vocês tenham gostado de encontrar as palavras da nossa cruzadinha. Agora eu vou tirar da tela e nós vamos voltar. Crianças, o Além das Letras hoje está terminando, mas fique ligado que quarta-feira nós estamos de volta. Um grande abraço para vocês e até lá! Olá, turma! Bem-vindos a mais uma semana! Como foi o final de semana? Sentimentos e emoções à flor da pele por aí? Então vamos relembrar primeiro a proposta de desafio que eu deixei para vocês na sexta-feira. Vocês tinham uma tabela como essa que vai aparecer aí na sua tela. E nela, vocês precisavam colocar um sentimento daquele seu pote de sentimentos, como você se comportou e como que aquele comportamento interferia na vida de outras pessoas. E aí, eu deixei também a perguntinha para que vocês pudessem refletir como que poderia mudar isso. No caso de um sentimento muito bom, nós contagiamos as outras pessoas e isso ajuda muito. Às vezes tem algumas pessoas que estão um pouquinho tristes e aí nós chegamos com aquela alegria contagiante que até conseguimos com isso consolar um pouco a outra pessoa. Mas nem sempre é assim. Então, quando é algo que impacta de maneira muito negativa a vida das pessoas, como que eu posso fazer para mudar? Será que eu consigo criar alguma estratégia para respirar, parar um pouquinho, pensar e não agir de maneira tão impulsiva, magoando, né? Deixando as outras pessoas tristes também? Então, todas essas questões, elas fazem parte do nosso dia a dia. Eu já falei para vocês como é importante o diálogo, conversar com as pessoas para resolver mal entendidos, né? Às vezes a pessoa entende as coisas de uma maneira que não é a correta. Ficamos chateados uns com os outros, às vezes por besteira.
Então é por tudo isso que nós pensamos um pouquinho a respeito de todos esses sentimentos aí. Esse pote dos sentimentos, ele pode continuar com você. Às vezes, tem pessoas que gostam muito de escrever. E escrevendo é uma maneira que nós encontramos de desabafar. Então, coloque no seu papelzinho, coloque ali no seu potinho dos sentimentos. Depois, tudo aquilo que não foi muito bom ao longo da semana, você elimina do seu pote, simbolizando aí que você está tirando aquela situação que não foi bacana da sua vida, tá bom? Essa semana vamos falar das emoções, vamos diferenciar um pouquinho tudo isso, tá bom? Vamos falar de memória e finalizaremos na sexta-feira com a paciência. Anotem aí o nosso tema e a data de hoje. Você sabe o que é sentimento? Vocês sabem o que é emoção? Qual a diferença entre essas duas coisas? Nós falamos aí tantas coisas sobre sensações, sobre comportamento, falamos sobre algumas emoções também, mas pro afinal, qual é a diferença entre essas duas coisas? Eu tenho uma proposta mais interativa para que juntos possamos tentar descobrir essa diferença. Será que nós conseguimos? Quem me ajuda? Levanta a mão bem alto e vem comigo. Vamos lá, meus amores, mais uma proposta aqui para a gente poder retomar algumas ideias e ver aí se a compreensão sobre sentimentos e emoções estão colocando tudo em seu devido lugar. Então você vai escolher o lado de cada card, dizendo para a Pro se o que está aparecendo aqui é um sentimento ou uma emoção, tá bom? Então tem algumas imagens que eu vou explicar para vocês qual foi a intenção nesse uso, tá bom? Então vamos lá, primeiro card aí está mostrando uma pessoa sorrindo. Então o sorriso, vocês acham que ele deve ficar no lado do sentimento ou no lado da emoção? Você pode falar, você pode colocar o dedo na tela, você pode registrar no seu caderno, você escolhe, tá bom? Eu estou ouvindo a maioria de vocês dizer para mim que é emoção. Então, vamos colocar para cá. Surpresa! A ideia dessa imagem é mostrar esse rapaz aqui. Surpresa! É um sentimento ou é uma emoção? Para qual lado vocês colocam esse card? Então vamos lá, vocês estão dizendo emoção, a Pro vai trazer para cá. O choro. A imagem aqui está mostrando uma pessoa chorando. O choro, vocês acham que é sentimento ou que é emoção? Nossa, emoção também? Tá bom, então vamos colocar para cá. Aqui nós temos a representação da felicidade. Vocês acham que a felicidade é um sentimento ou é uma emoção? E agora? Vamos lá? Vocês acham que agora sim temos um sentimento? Tá bom? E o amor? Love, amor. O amor é um sentimento ou uma emoção, turma? Ah, vocês acham que é um sentimento também? Tá bom, então vamos colocar para cá. E agora, turminha, tristeza. Aqui a imagem, a Pro está tentando representar para vocês a tristeza. Vocês acham que a tristeza é um sentimento ou é uma emoção? Para onde nós vamos? Sentimento também? E agora? O pânico, o medo. Esse moço está com medo de alguma coisa. E aí? Essa reação dele, a reação que ele está tendo aí de medo de alguma coisa, de pânico, sentimento ou emoção?
Vamos, rapidinho, rapidinho. Emoção? Tá bom. E a raiva? Essa moça está tentando mostrar que está com muita raiva. A raiva é um sentimento ou é uma emoção? Sentimento? Vamos pôr para cá. Vamos ver se vocês acertaram sentimentos e emoções distribuídos nas colunas corretamente ou temos alguma coisa aí para trocar de lugar? Eu fui seguindo vocês, hein? Vamos ver? Parabéns, turma! O sentimento é algo duradouro. A emoção é uma reação instintiva que eu tenho a partir de diversos estímulos que acontecem à minha volta, ó. Nota 10, parabéns. E aí, será que agora nós conseguimos diferenciar sentimentos e emoções? Então, olha só. A emoção, ela é uma manifestação instintiva do seu organismo. É uma resposta que vem lá do seu cérebro, a partir de estímulos que nós recebemos de tudo que está à nossa volta. O sentimento, ele é mais duradouro. Às vezes nós conseguimos até disfarçar esse sentimento. A emoção já não é tão simples assim. Então, quando nós falamos da alegria e nós manifestamos essa alegria com um sorriso, com um brilho no olhar, com uma animação, é uma manifestação do meu cérebro. A gente fala que é uma manifestação neural ou neurológica. A alegria, ela pode estar vinculada ao sentimento de felicidade, ao amor. O choro. O choro é uma manifestação externa. Eu estou reagindo a alguma coisa. Então, ele é uma emoção. Agora, a tristeza. Tem muitas pessoas que estão tristes e nós nem percebemos, sabia? Não é porque eu estou sorrindo, alegre e contente, mostrando isso com um sorriso, que eu verdadeiramente estou alegre e contente. O meu sentimento naquele momento pode ser de tristeza por alguma coisa. Então, as emoções, elas refletem os sentimentos, elas externam sentimentos, e um sentimento, ele pode ser capaz de criar várias emoções. Por isso que na interação que nós fizemos agora, a Pro colocou emoções e sentimentos para a gente poder tentar diferenciar um pouquinho de tudo isso. Ao ser exposto a alguma situação, o nosso cérebro, ele libera hormônios que faz com que o nosso corpo possa reagir a essas situações de diferentes formas. Até mesmo, a gente falou do choro, né, do sorriso, mas sabia que tem pessoas que diante alguns desafios, algumas situações específicas, elas transpiram muito, o coração acelera, dá até palpitação. Temos pessoas que começam a sentir dores no corpo sem nenhuma causa, né, médica, vamos dizer assim. A pessoa não se machucou, não torceu o pé, não aconteceu nada para ela sentir aquela dor, mas ela sente, porque é uma reação do corpo a partir daquela situação. Então, por isso que eu estou perguntando para vocês, será que todo mundo reage à felicidade da mesma forma? Todo mundo sente medo do mesmo jeito? Todo mundo externa a sua tristeza do mesmo jeito? Nós já descobrimos que não. Somos seres únicos. Temos as nossas individualidades, preferências, né? Essas particularidades nos fazem ser a pessoa que somos. E tudo bem ser diferente. Tudo bem não comemorar algo com a mesma euforia que outras pessoas que convivem com você comemoram. O que é importante, turma, é nós respeitarmos tudo isso e termos sempre a consciência de que as nossas atitudes, elas interferem na vida das outras pessoas
interferem na minha caminhada em busca dos meus sonhos, e é por isso que nós pensamos um pouquinho sobre tudo isso nos nossos encontros. Na quarta-feira, nós vamos continuar falando um pouquinho sobre isso e eu vou explicar, né, para vocês a questão da nossa memória, que também envolve a memória afetiva, o nosso cérebro, sentimentos, emoções, tudo isso. Só que antes, para que eu saiba se você entendeu direitinho o que é sentimento e o que é emoção, vocês vão, como parte do desafio de hoje, resgatar tudo o que nós já conversamos ao longo dos nossos encontros. Vocês fizeram várias anotações, tem as tabelas que vocês produziram, tem o pote dos sentimentos que vocês depositaram lá, muitas coisas observadas ao longo de um dia. Então agora você vai retornar nessas informações e vai separar tudo isso em duas colunas. Uma para sentimento e a outra para emoção. Coloque cada coisa em seu devido lugar. Esse já é o meu desafio para vocês. Organizarem tudo que vocês registraram em sentimentos e emoções. Combinado, turma linda? Então caprichem aí, anotem tudo direitinho e eu espero vocês quarta-feira para mais um desafio do dia. Tchau, tchau!